E Cora, se isso for uma pegadinha sua... Bom, não queria admitir isso, mas eu ficaria impressionado. Impressionar você, Cade, seria a tarefa mais fácil de hoje. Vamos levar a sério, pessoal. Zavala, essa é a minha cara de sério. Não dá pra ver? E Cora, o que tem pra mim? Alguém ou alguma coisa sabotou os sistemas de defesa antiaérea. E as comunicações estão enfraquecidas há algumas horas. Os sensores, além da muralha, estão fora do ar. Talvez seja só a tempestade. Talvez. O que os satélites estão mostrando? Nada. Isso é bom, não é? Não. Tipo, eles não estão lá. Não tem nenhum satélite. Isso não é bom. Repito, controle aqui é o Falcão da cidade 723. Alguém em casa? Sem resposta em qualquer canal. Nem nas frequências de emergência. Ai, o que tá acontecendo lá? Lembra quando eu disse que você voa rápido demais? Esquece o que eu disse. Voe rápido. Vamos nessa. A gente tem que achar o Zavala, a Ikora e o Cade. Isso não faz sentido. Os cabais conquistam sistemas explodindo planetas. O que quer que eles queiram deve estar aqui, na última cidade. Ah!
Aqui é o comandante Zavala. Civis, apresentem-se nos pontos de evacuação. Guardiões, reúnam-se na praça. Nossa cidade não irá cair. Ei, vocês, me dá um segundo. O Zavala tá bancando o herói na praça. Eu tenho um encontro com quem tiver atrás disso. Vai ser um encontro rápido. Meu arsenal está aberto para você. Siga o caminho daqui. Vai levar você através do hangar até a praça. Eu tomo conta dessas pessoas. Se os cabais querem guerra, dê guerra a eles. Ser a nave de comando deles. Cidade. Olha o viajante!
Ok, meu fantasma fica marcando esses cabais como Legião Vermelha. E Cora, o que você sabe? Soldados de elite, impiedosos, rumores dizem que nunca foram derrotados. Até hoje, hoje, eles encaram os Guardiões. Mas a Vala, eles estão atacando o Viajante. O Viajante pode esperar. Nós protegemos nosso povo a todo custo. Segurar esta linha até que todos os civis saiam seguros. Lá vem! Recue até o meu escudo! Não deixe eles passarem! Os transportes de evacuação estão lá atrás! Aqui, aquela nave de comando é a próxima da minha lista. Mísseis, fique dentro do meu escudo. Legião Vermelha, mostre do que somos feitos! Zavala, todos os transportes partiram. Mas o porta-voz, ele não apareceu lá.
Estou indo procurar ele. Eu cuido da praça. Taco aí fora. Encontre o porta-voz. Deixa com a gente, comandante. Voz se foi. Legião Vermelha, vocês não vão tomar mais nada nosso e não vão encontrar a minha piedade. Zavala! Ela vai encontrar o porta-voz. Precisamos avançar até aquela nave de comando. Agora vá até a Torre Norte. Estou enviando a Amanda Holliday para pegar vocês. Alguém me disse que precisava de uma carona. Zavala, já tô aqui com a sua escolha especial preferida. Corre até a nave de comando! Agora! Segura firme aí atrás! Vamos lá, grandalhão. Faz alguma coisa. Chegamos, colega. Hora de descer a linha neles. Avisa quando os escudos estiverem desligados e a gente acerta essa nave com tudo.
Aquele holograma pode ajudar. Deixa eu dar uma olhada. Me põe naquele terminal. Podemos achar uma planta lá. Ok, o gerador do escudo deve estar nos fundos da nave. Thank you.
gerador do escudo deve estar logo em frente. Destrua as turbinas. Os escudos devem chiar. Isso! Assim mesmo! Níveis de calor aumentando. Tá funcionando! Zavala, conseguimos! Os escudos já eram! Amanda, estamos indo pro topo. Amanda! Como é que a gente sai dessa? Vocês não saem. Bem-vindos ao mundo sem luz. Guardião, tem algo errado. Olhe pra mim, criatura. Você é fraco, indisciplinado, encolhendo-se atrás de muralhas. Você não é corajoso. Você apenas esqueceu o que é temer a morte. Permita-me relembrá-lo. Vocês nunca mereceram o poder que lhes foi dado. Eu sou o Gal. E a sua luz? É minha.
Guardião. Você tá vivo? Achei que tinha te perdido. Eu posso te curar, mas não posso te ressuscitar. Não depois que... Guardião, a luz se foi. Eles tomaram a cidade. O viajante. Tomaram tudo. A Legião Vermelha está matando guardiões sem poderes. A gente tem que sair daqui. Captando um sinal de emergência. Coordenadas de encontro. Eles estão evacuando o planeta. Temos que ir até lá. Esses guardiões. Eles não tinham chance sem os poderes deles. Podia ser a gente. Guardião, se você morrer, não posso te ressuscitar. Temos que tomar muito cuidado. Aquele falcão de novo. Tá seguindo a gente? Ou a gente tá seguindo ele?
Olha só. Alguém largou um guardião novinho em folha. A coisa deve estar mais feia do que eu pensava. E tá aí o nosso sinal. Hora de irmos, pessoal. Mas, peraí. Aonde vocês estão indo? O mais longe possível daqui. Esse falcão, ele é seu? Meu nome é Hawthorne e esse é o Lewis, o melhor piloto que a gente tem. E você? Sabe voar? Acho que vai precisar de uma dessas também. Hora de se mostrar útil, guardião. Ok, pessoal, botem pra rodar. Temos um voo longo à nossa frente. Você vê, viajante, tudo o que eu realizei. Honre-me com a sua luz. Tome seu lugar ao centro do meu império. Note-me, e nós seremos seus verdadeiros guardiões. Dominus, a cidade está segura. Aqueles que fugiram estão sendo caçados. E aqueles que foram tolos e permaneceram foram executados. A vitória, assim como tudo, está em suas mãos. Essa vitória é tanto sua quanto minha, velho amigo. Tudo o que resta é a conclusão da jaula ao redor desta grande máquina. Aí então poderemos começar a extrair o seu poder e dar a ele um uso legítimo. Eles o chamam de viajante. Eu argumentaria que outras civilizações são mais precisas em suas denominações. Suas funções podem ser controladas e aproveitadas, como claramente provamos. Ainda assim, acreditam que ele é um deus. Dominus. Gal. Nós passamos nossas vidas trabalhando para reformar nossa sociedade, reforjar nosso povo, reconstruir o império praticamente destruído pela ganância e corrupção de Carlos. Não há nada neste universo maior que você. A Legião Vermelha terá o poder dessa máquina. Você será chamado de Imperador. O que mais o Dominus quer? Ter uma palavra com meu convidado.